Bom tudo, meu povo, como é que vocês estão? Aqui estamos todos bem, tá bom, meu povo? Aqui está chovendo no momento e eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu nesses últimos tempos entre chuva e sol, tá bom? Desce o vídeo. Bom tudo, meu povo, ontem estava assim. Já está assim. Bom, gente, vocês viram aí, né? Teve 2 dias de sol, a gente aproveitou bastante, lavou roupa e, enfim, secou tudo direitinho. Ontem à noite voltou a chover e está chovendo até agora. Deus abençoe a todos, fiquem todos com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser.